Olá, eu sou o professor Edson Gomes e queria deixar um recado para você. A você do Conjunto Bela Vista, a você do Vale das Palmeiras, do Jardim Itaúaiana, do Jardim Bom Samaritano, a você do Cristo, Rangel e Zé Américo. No dia 6 de outubro teremos eleições para o Conselho Tutelar. E eu peço a você um voto de confiança. Confiança em Jaciara Lima. Jaciara Lima, que já foi conselheira no primeiro mandato, demonstrou que tem competência para ser conselheira, demonstrou que tem envolvimento com as causas da criança e do adolescente e, portanto, precisa do nosso apoio, precisa do apoio da comunidade para continuar o seu trabalho. Dia 6 de outubro, 109, Jaciara Lima, Conselho Tutelar, Região Cristo. Thank you.